Olá, galera. Seja bem-vindo ao canal Alpeis TV oficial. No vídeo de hoje respondo: Será que o Xiaomi Redmi Pet SE tem suporte para a entrada de chip? E a resposta é: não. O Xiaomi Redmi Pet SE não tem suporte para a entrada de chip, assim para acessar a internet somente com a rede Wi-Fi. Antes de acabar esse vídeo, assista aos outros vídeos do canal. Temos várias playlists de smartphone para tirar as suas dúvidas. Descubra o que você precisa saber, de forma rápida e sem enrolação. Temos playlist do Galaxy S20 FE, Galaxy 02 Xiaomi Poco F3, Moto G60, LGK22 e muito mais. Deixe o seu like aí, por favor, e inscreva-se no canal. E até mais. Se você chegou até aqui, vê os outros vídeos aí, ou comenta qualquer coisa.